pra mais um vídeo aqui no canal do Louco, mano. Bora pra mais um vídeo no canal do Louco São Paulino. Nada como um derby, nada como um clássico. Puta cara, um princípio de crise. Tem até torcedor palmeirense pedindo a saída de Abel Ferreira e os caras estão esculachando o Everton também. Se inscreve aí, vamos falar sobre isso. Se inscreve, ativa o sininho. Taca o dedão no like, compartilha o vídeo com todo mundo. Deixe seu gostosinho que é importante pro crescimento do canal, tá certo, mano? Taca o dedão no like, deixe seu gostosinho aí. Ontem teve o clássico Palmeiras e Corinthians. O Palmeiras jogou muito melhor que o Corinthians, muito. Poderia ter matado o jogo, mas no final o Corinthians empatou 2x2 com dois jogadores a menos. Gustavo Henrique no gol, Cássio expulso e tudo mais. E aí, o que, que aconteceu? Deu um gosto amargo para os palmeirenses de derrota e um gosto saboroso para os corintianos de vitória, né? Para completar, o Everton, que para mim é um goleiraço, mas tá passando por uma má fase. Desde a final da Supercopa, que ele não, o Everton não é aquele catador de pênalti e tudo mais. É um goleiraço, jogador de seleção brasileira, tudo, mas não tá vivendo a má fase. Ele perde a final da Supercopa não acertando nenhum canto dos pênaltis. O Rafael cata dois pênaltis. Aí ontem, no gol de empate do Corinthians, ele tirou o braço. Ia ser gol do... Ele ia catar a bola, ele tirou o braço. Fez golpe de vista. Aí a torcida do Palmeiras tá detonando o Everton. Tá questionando, já estão questionando a titularidade do Everton. Talvez é, mano. E até o Everton tá... Não falou. Correu da imprensa ontem. Vou até mostrar que um jornalista aqui falou, tá certo? E o Abel ainda falou que é do futebol, não tem como a gente prever isso que aconteceu no final. Mano, o Palmeiras jogou o jogo inteiro melhor, né? Aí o Palmeiras teve a chance de matar o jogo na hora que tava 2x0, poderia ter feito 3. Na falta mesmo que o Cássio foi expulso, o Gustavo Henrique tá no gol, o Piqueires era dar uma burdoada pro gol, poderia fazer o gol. Foi tentar bater colocada. Aí, mano, tem torcedor do Palmeiras... Tem torcedor do Palmeiras pedindo a saída do Abel, rapaz. Nossa senhora. Aqui, quer ver? Torcedor do Palmeiras tá pedindo a saída do Abel Ferreira. Os caras tão bravos. Nossa, os caras ficaram bravos. Ó, se liga aí. Fora Bel, eu vi de novo. Ai, esse aqui é a galera lá na turma do Amendoim. Abel Ferreira, esse cara é louco. Esse cara, ele é engraçado. Ele é no canal da Turma do Amendoim. Ele é engraçado pra caramba. Fora... É, mano. Até o treinador do Corinthians falou que o Palmeiras abdicou muito rápido do jogo, né? Eu acho que nas alterações, tanto do Palmeiras como do Corinthians, ali o jogo deu uma mudada. Depois dos 35 minutos ali do segundo tempo, o Corinthians deu uma melhorada, né? Mas o Palmeiras jogou praticamente o jogo inteiro. Agora, botar um fora Abel. Não só ele, eu vi outros aí. Eu vi outros aí falando que o Abel errou na substituição e tudo mais. Mano, o Palmeiras precisa de jogador. O elenco do Palmeiras é curto. Pra você ter uma ideia, ontem o Corinthians já tá com o elenco... Ontem entrou o Pedro Henrique, o Gustavo Mosquito, talvez mudou ali. O Palmeiras, quando entra, é a molecada, né, cara? Né? Aí entra a molecada e os caras ficam bravos. E aí, mas pra piorar ainda a situação, os caras ficaram bravos com o Everton. Mano, e os memes do Everton? Cada meme do Everton... Ó. Nossa senhora, essa canalha...
Aí é sacanagem. Foi mal, galera. A bola veio muito forte. Puta que pariu. Olha o meme, vai. É sacanagem. Aí é sacanagem com o cara. O cara é goleiro de seleção, é um goleiraço, mano. Mas realmente ele falhou no gol e não cata pênalti, né? Aí é sacanagem, mas alface, vou de alface. O cara é goleiro de seleção, o cara tá muito, mas é foda, nós é torcedor foda. Galera zoa mesmo. Tá louco. Põe a mão na bola, irmão. Põe a mão na bola. Não faz golpe de vista. Muito tempo que eu não via goleiro fazendo golpe de vista. Foi fazer e... Ei, ué. O empate é na sua conta. Olha lá, ó. Um empate improvável. Tirou o braço. Tirou o braço. Põe o braço, Everton. Põe o braço, meu Deus do céu. Ó. Tirou o braço na hora. Nunca mais vi goleiro fazer golpe de vista ou faz ainda. Antigamente fazia bastante. Ó, põe o braço, cara. Bota o braço e pegava. Ele ia pegar a bola, meu irmão. Ei, caralho. Olha lá, ó. Ele ia pegar, ó. A bola ia pegar. A bola tá na mão dele, cara. Ó. Mais, velho. Vocês viram que tem mais. Tem mais mesmo. Tem mais. Eu separei alguns só, mano. Cara, ele é um goleiraço. Pra mim, ele e o Cássio são os dois melhores goleiros do Brasil. Depois o Rafael. Acho que o Rafael já tá em terceiro aí. Como os melhores goleiros do Brasil. Mas pra mim, o Everton e o Cássio e o Rafael são os melhores goleiros do Brasil. E a galera quer que o Everton tá passando uma má fase, como todo jogador passa. E os palmeirenses já pedem que o Everton tá precisando do banco de reserva. Eu acho que o Abel Ferreira não vai botar ele no banco, porque daí vai deixar ele muito abalado. O Abel Ferreira vai dar ainda o voto de confiança nele para ele se redimir no campo. Pro Abel Ferreira. Pro Abel Ferreira. Era aí. Porra, caralho. Porra. Que bosta. Era aí. Porra. Pro Abel Ferreira se redimir no... Pro Everton se redimir no campo. Porque se o Everton... Vamos supor que o Abel Ferreira é um cara experiente demais. Ele é muito... Ele sente muito o que o jogador tá sentindo, né? Ele é muito humanista, não sei se é essa a palavra. Então, vamos supor que se ele tirar o Everton agora, com toda essa crítica em cima dele, essa carga pesada, vai abalar demais o jogador. Então, ele vai conversar com o Everton, vai dar moral pro Everton, vai deixar o Everton de goleiro titular pro Everton se redimir dentro de campo. O Palmeiras ganhar um jogo com o Everton se destacando, ou então defendendo um pênalti. E acontece, viu, velho? Você vai ver, o Everton não vai sentar, não. Mas a galera pede... Criticaram muito o Everton e a galera quer a saída do Everton, ó. Se liga aqui, esse aqui é meu parceiro Fernando, lá do Insta Verde, tá certo? Fernandão, falando aí sobre o Everton. O Fernando colocou aqui, ó, xingado. Segundo a página do Palestino, colocou aqui, ó, xingado. Segundo torcedores que estavam na Arena Barueri, o Everton ficou visivelmente abalado com o empate e foi muito xingado na saída de campo. Qual a sua opinião? É hora do influenciador botar a sua opinião. Porque senão o que acontece? O influenciador, ele vira um filtro de colocar assim, qual que é a tua opinião? Qual que é a minha opinião? É que tem que ser xingado. Pô, o cara foi pra Barueri, pegou uma chuva desgraçada. Pro goleiro, experiente, cortar, tirar a mão, ele tem que ser o quê? Parabéns! Monstro! Meu goleiro! Cara, todo jogador foda já foi xingado na camisa do Palmeiras. Por que que o Everton? Mas o que que eu acho? Eu acho que é banco. Porque se a gente tem que ter coerência nesse momento como torcedor, se a gente pede pro Rony ir pro banco, por que que o Lomba não pode ser goleiro do Palmeiras? O que que o Lomba fez de errado até hoje, quando ele entrou? Então o Lomba, ele foi contratado para ser o eterno reserva, então não contrata. É isso. Não contrata. Bota o moleque de base para jogar na ausência do Everton, né? Mas é isso, foi contratado para ser reserva. Contratado para ser reserva. A página do Palestino. Os caras querem a saída de Everton. Aqui, cadê o... Cadê? Tinha mais um aqui, rapaz. Desgraça, pera aí. Aqui, se liga aí. O goleiro Everton, que já foi de seleção brasileira, campeão olímpico também com a seleção, tem sido muito contestado pelo torcedor alviverde. A alegação é de que o Everton não vive uma boa fase e ele foi o grande responsável pelo empate com o sabor de derrota diante do Corinthians. Vale a lembrança de que a cobrança de falta do Garro foi distante. Meia argentina até bate bem na bola, tanto que ela toca na trave antes de entrar. Mas o Everton estava no lance. Ele, dá pra ver pelas imagens que ele tira as mãos, imaginando que a bola iria pra fora. Não foi pra fora, acertou a trave e acabou por definir um empate. Diante desse cenário,
inúmeros torcedores, centenas, milhares de torcedores do Palmeiras nas redes sociais começaram o movimento pedindo a saída do Everton do time titular. Gostariam que o Marcelo Lomba tivesse uma sequência até para que o Everton pudesse se concentrar e talvez se recuperar, treinar com mais foco para voltar melhor. Importante contar que não é a primeira vez que o Everton falha na temporada, goleiro que tem oscilado, especialmente nas saídas com o pé. Nesse lance específico, nada a ver com o pé, e sim com uma falha de decisão. Só para arrematar, queria contar um bastidor. Na saída da Arena Barueri, o Everton perguntou a um dos seguranças do Palmeiras se tinha muito jornalista na zona mista, que ele não gostaria de dar entrevista. Diante da resposta que sim, o Everton solicitou que mais um segurança o acompanhasse, e ele saiu sem falar. O goleiro Everton... Foi verdade mesmo. Foi verdade mesmo. Ele saiu, na hora que ele saiu, perguntou, até um repórter aí, algum repórter perguntou, falou aqui, quer ver, ó? Eu acabei de ver isso aqui. Olha lá, quer ver, ó? Cadê aqui? Tava aqui, ó. Aqui, ó. Uma das cenas mais, segundo o jornalista Gustavo Soler, uma das cenas mais bizarras que já vi na zona mista. O goleiro Everton abriu a porta para sair do vestiário e perguntou para um segurança se tinha muita gente na zona mista, onde só ficam os jornalistas. Ele chamou outro segurança para ser acompanhado até o ônibus. Que porra é essa? Não queria falar, que quando ganha quer falar, né? Quando perde é... Quando perde, aí ninguém fala. É normal de todo jogador, né? E é um jogador experiente. Devia ter falado, Everton. Devia ter falado que a torcida do Palmeiras queria saber o que que você fez. Você é... Lógico que você achou que a bola ia pra fora. Então dá uma explicação pro torcedor, né? Mais palmeirense pedindo a saída do Everton do time. Família Palestrina, faz tempo que eu não apareço aqui. Gravando vídeo, etc. Mas hoje não teve como. Eu vou bem resumir esse vídeo. Porque eu avisei. Desde a Supercopa eu avisei. Sobre esse goleiro que é horrível. Eu não vou xingar aqui. Não vou sair de mim. Não é pelo jogo em si. Porque empatar um derby é normal até. Agora, o cara fazendo o que ele vem fazendo nos últimos jogos. Vamos lá. Novo Horizontino, quem lembra. São Paulo, que ele quase entregou o gol pro Caleri. No final do jogo e ainda não pegou nenhum pênalti. E agora o que ele protagonizou aí foi uma das... O derby foi, é assim, complicado, um jogo muito difícil, mas assim, foi uma das maiores barbeiragens que eu já vi, cara, com a camisa do Palmeiras. E tem torcedor que passa pano ainda. Parem de ser gratos, os caras são nossos funcionários. Se o cara não tá performando, o cara tem que sair fora, velho. Seja o Hendrick, seja o Rafael Veiga, os caras ganham milhões. O Everton ganha 1,5 milhão por mês. Pra fazer isso, contrata o Zé, sobe o Aranha da base, põe o Lomba. Pra fazer isso, o cara não pode tomar um gol que ele tomou aí. Não pode tomar um gol. Cara, desastroso, porque assim, somos Palmeiras. E a gente sempre quer o que é o melhor. Palmeiras mandou no jogo, isso é fato, mas a gente conseguiu ressuscitar os caras. Os caras estavam sendo eliminados do Paulista e a gente ressuscitou os caras. Cara, sem palavras. Família. É, ressuscitou os caras. Eu acho que eles vão classificar. Eu acho que o Corinthians vai classificar. E Palmeiras e São Paulo ainda pode ajudar. Até que pariu, hein? Tá louco. É, não tem mais um monte, cara. Igual ele falou, tem igual o Nicola, tem centena lá, a galera pedindo a saída do Everton do time. Mas eu acho que ele não sai, não. Eu acho que o Abel Ferreira vai deixar ele pra ele se recuperar dentro do campo. Mas que abalou o cara, né, mano? O Palmeiras tá ganhando o jogo e toma um gol daquele e tudo mais. Tirou o braço. Já no catapente. Quase ele perde a final da Supercopa, ele falhando, dando a bola no pé do Calera. O Calera errou o gol. Eu acho que o Everton que catou. Eu não lembro mais. Depois não pega pênalti. O goleiro de São Paulo cata dois pênaltis. O Everton tem fama de não ser catador de pênalti. E aí falha, tem falhado. A galera tá detonando. Aí empate com o Corinthians, o jogo ganho. Empata tudo. Agora, os caras pedir fora o Abel aí já é demais. Puta que pariu. Valeu, um abraço. Deixa seu comentário aí. É nóis.